Fala galera, esse é o canal de corte, podcast, Ricos S.A. Se você quiser assistir o vídeo completo, acesse o link que tá aqui na descrição desse mano, vídeo. Aí eu ponto. Experiência da parada é, mesmo. É, é, na verdade eu cheguei com sabedoria, mano. Eu já tinha conhecimento e aí cheguei com sabedoria. E o que difere a sabedoria do conhecimento é como você aplica tudo que você conhece, tá ligado? Você pode conhecer um monte de coisa, você pode decorar um monte de livro, dicionário, assistir. Se você não souber aplicar, você só tem conhecimento e aí você vai ser um gênio frustrado que não sabe passar a tua, a tua, o teu conhecimento para ninguém então sabedoria não serve de nada se não compartilhada e eu aprendi a materializar o meu conhecimento aí tornou-se sabedoria caralho eu mas eu comecei mano, a fazer as coisas